para mim foi um momento inesquecível, né? Fazer um gol daquele lado da torcida, uma cena que eu nunca vou esquecer, e um gol importante também. É, a gente buscou, tentou buscar a vitória logo em seguida, mas não acabou não acontecendo. Mas vamos trabalhar para que no próximo jogo possa sair essa vitória. E o Paulo é um cara que deposita muita confiança, né? É um cara que já foi jogador, já esteve no nosso lugar, então a gente sempre busca adquirir essa experiência que ele passa pra gente. Ele passa com bastante confiança pra mim, nos treinamentos, nos jogos, e isso tem me ajudado bastante. É, agora é focar na partida contra o Náutico, que sem a nossa torcida é muito difícil, mas com certeza a gente vai trabalhar bastante pra buscar os 3 pontos. A gente sempre confia um no outro, né? Acho que tá faltando é a sequência de vitória. A gente vem com 2 empates em casa. Precisava ter uma vitória, mas com certeza nesses próximos jogos a gente vai garantir os 3 pontos.